E continuando com o tema da economia, sabe aquilo que todo mundo chama de balança comercial e pouca gente entende? Nada mais é do que comprar e vender para o exterior. E em fevereiro, essa troca ficou positiva para o Brasil. E quem traz todos os detalhes ao vivo, direto de São Paulo, é a repórter Vanessa Casalino. Olá, Vanessa, tudo bem? Boa noite. Estamos no azul? Oi, Carol, tudo bom? Boa noite para você, para todo mundo que está com a gente. Estamos sim, Carol. Em fevereiro, a balança comercial teve o melhor resultado da história. O saldo ficou positivo em 5 bilhões 440 milhões de dólares. No bimestre, o saldo também é positivo e também é histórico. Um superávit de 11 bilhões 940 milhões de dólares. Esses dois resultados, então, são os maiores já registrados desde que essas contas começaram a ser feitas em 1989. No mês de fevereiro, as exportações de soja continuaram liderando, estiveram no topo da nossa lista, seguidas das exportações de minério de ferro e depois de óleos brutos de petróleo, que tiveram uma alta de mais de 100%, mais que dobraram em termos de valor. E aí, entre os países que mais compram da gente, China e Macau continuam na liderança e tiveram um crescimento de 40%. Depois, União Europeia e Estados Unidos, e as exportações para a vizinha Argentina caíram, Carol, 30% em fevereiro. Certo, Vanessa, obrigada pelas informações. Boa noite para você.